quando eu upa, e você. Assim eu gosto. Assim, eu vou lá na frente. Não vou. Porque o que acontece? Eu preciso usar sempre o meu peito. He needs, always needs. O que acontece? Então, olha só, você vai querer. Olha só, eu tô aqui. Foi? Eu vou lá na frente. Vou voltar. Agora, eu vou usar meu peito aqui. My elbow. Agora essa agora meu cotovelo vem aqui no meio. Entende? Pois é aqui. Agora eu vou usar o outro lado. E meu quadril. Aí vem pra cá. Pronto. Agora eu vou achar um espaço. The head always goes here, never on the mat. The old way is to put on the mat, but people upa and use your head. Você só usa o upa se o seu cotovelo estiver pra cima. Ó. Vai? Uh-huh. His elbow. My elbow goes high. Por isso, eu preciso segurar. Aqui. Lá na outra mão. Finalizar. Se o seu braço estiver sempre para cima, você não tem força. Agora, se estiver assim, você é muito forte.